peças e o pior que os quatro peças vão passar. É verdade, documentado, pelo Bênis, e as rolas são telespectadoras que ficariam quanto os periquitos maritacas estão no avião. É, são deles, lá volta lá, as rolas modificam. Como fica todo mundo em desespero. Como não baixa não, como deixa. Mas os periquitos maritacas e as rolinhas não deixam perninho tudo. Inclusive Juriti. É um pau danado as rolinhas. Briga todo instante na comida. É. Não para, nunca vi. Canta pro safado aqui, eu não me engano. Olha o povo chegou ali, você viu? Safado, ainda bem que eu levantei na hora. Correu, né, safado? Sem vergonha.